pessoal do canal, hoje a gente tá arrumando umas malhadeiras pra Pacu, que a última vez que a gente veio aqui tinha bastante. A gente vai ver se pega aqui. É mais uma pescaria de rede aí, pessoal. E lembrando que aqui tem controle sim, e a gente pega a quantidade só pra alimentação mesmo. Quero fazer um vídeo aí falando sobre a preservação, como ela é feita. O rio já está enchendo. Tá chovendo. O Pacu, ele gosta muito desses arrozal aqui quando está enchendo. E vão ir pra dentro. Só que a água ficou escura, né? Não sei se vai dar certo pra pegar eles. Pessoal, o Pacu gosta muito dessas frutas aqui. Desses arroz também, mas essas frutinhas aqui do mato, essas pretas. Gosto muito. Eles ficam aí dentro. E aí, pessoal, conferindo uma das três malhas da malhadeira que a gente colocou. Peguei uns curimatã aí pra... Isso aí é pra fazer o assado. Aqui tem que ser rápido. A gente nem... A gente não custa muito tempo não. Tem que ir tirando. Lembrando que essa pescaria aí é para duas famílias. E por isso, uma quantidade boa aí para a gente levar para passar um bom tempo sem pescar.
matar o bicho. Mais grande, né, pai? Essas estão graúdas. Uma piratinha, pessoal. Filhote. Tem que soltar. Conferindo aqui, pessoal, mas a segunda rede daqui já é a última. Mais um bodó. Mais um bodó. Papai resolveu pegar alguns. Já tava soltando. Como tá dando bastante, a gente vai segurar alguns para fazer uma caldeirada. Mais um bodó. Uma época dessa tem muito, pessoal. Tem local aqui que a gente não consegue pescar outros peixes. Esse aqui, esse local que a gente está pescando, ele não é frequente de dar. Não tem muita frequência desse peixe. Mas se aqui já tem, imagina
nos locais que ele dá bastante. Esse curimatá grande, pessoal. Tem um negócio roncando aí? É. Ai, a curimatá, ela tá roncando. Pequeno, isso aí. Voltar para a natureza para crescer. Aqui é um lago preservado aqui pela comunidade mesmo. É, são 1.500 famílias que vivem aqui. 1.500 pessoas na realidade. No geral. E aí elas se reúnem para pagar vigias, para cuidar do lago. Aqui é só uma entrada, o lago tem no, nessa época, né? Quando o rio tá cheio, tem várias entradas, aí não tem como fiscalizar. Mas também quando o rio sobe, os peixes têm como se afugentar. Não? Aí vem pessoas de outros locais pescar aqui dentro, mas a gente não tem como controlar. Pessoas que às vezes pescam para comercialização. A comunidade em si não pesca para isso. É só para alimentação. Às vezes a comunidade encontra muita dificuldade para fiscalizar, mas consegue. Bota? Pirarucu? Pergunta com narava? Pequena, né? Isso é uma matriz, pessoal. Ele tem... esse cupina, chama de cupina, próximo da cabeça dele aí. Você vai soltar ele, que ele é pequeno. E é matriz, né? É procriar. Pegou de novo. Não quer ir embora, não. Foi embora. Curimatã novamente, pessoal. Aí, pessoal, eu tô com uma sombrinha aqui pra não molhar a câmera. Por isso que tá tremendo muito a câmera. Hoje a gente vai dar uma passadinha lá no posto de vigilância lá
do lago. Só pra mostrar mesmo. Mas outro dia eu vou passar um dia lá com eles lá pra mostrar como é feita a abordagem. E como é o dia a dia deles lá, como eles ficam lá. E os perigos, né, também que correm. E aí, pessoal, nossa pescaria tá chegando aí ao fim. Pegamos o suficiente. Aí vamos passar um bom tempo aí pra chegar a gravar de novo. A gente demora pra ir pescar também, pra não perseguir tanto peixe. Se você puder me seguir aí, deixar uma curtida, comentar, ajuda muito o canal aí. A gente vai trazer o conteúdo aí do dia a dia aí, da vida ribeirinha, da nossa pesca, da cultura também. E vamos lá no posto de vigilância lá, dá só uma olhada. E aqui, pessoal, aqui é onde vem o início da saída do lago e a entrada do lago. Aqui é onde o pessoal faz a fiscalização aqui. Aqui ele, os dois fiscais aqui. Meu amigo Sinei. Meu amigo Fábio aí. São os fiscais aqui do posto de vigilância da comunidade. Esses caras aqui que garantem a peixada de dentro aí. Esses que a gente mostra pro canal aí. Vou tirar um dia pra vir com eles aqui antes de encerrar, né? É. Aqui o pessoal entra e sai por aqui. Aqui eles mandam e desmandam. Então, o pessoal vindo daí.